E aí, galera, cidade de vizinho. Ai, ai, ai. Tudo bem, cara? Eu tô frente pro próximo. Ela é muito de classe, né? Ali é só dinheiro que rola. Não tem cola, não tem cola. Ninguém se dá um pouco. E ele vai, não manda ela. Sim, eu sei. E aí? Esse é meu amigo, você vai lá, você precisa. Vai, vai.